hora do faro. Oi, amores! Vamos ali? Já são umas 2 e pouco da tarde, não sei que hora direito é não, mas é mais ou menos isso. A gente vai ali agora levar os meninos Davi e Belinha para tirar foto, para fazer as novas matrículas nas escolas novas, né? Então tem que tirar aquela fotinha 3x4. E quero ir lá na papelaria também para comprar o que eu vou precisar para... Acho que é só EVA mesmo que eu vou comprar. É, pra começar a mexer no quarto, né? A fazer a decoraçãozinha básica lá no quarto da Esther. E aí não sei se eu vou passar na loja de 99 também pra comprar umas coisas. Não sei não. Mas assim, certo é tirar foto e comprar o EVA, tá bom? Aí dependendo disso aí a gente vê o que faz depois. Bora! Antes de sair, gente, eu vou colocar... Acabei de estender aqui as toalhas e o edredom que eu tinha lavado. E eu vou colocar logo aqui os coelhos na máquina, pra quando eu chegar também já tá bem adiantado, porque eu quero terminar de lavar essas coisas logo, sabe? Como é que é? Então já vou colocando aqui, porque aí eu saio e a máquina fica aí trabalhando. Acho que não precisa, mas fica aí, por isso não gosto, tá? E eu de volta, você viu? Ele? Ele. Não, ele já tá. Ah, ele não. Tá tirando dele. Tá. Ah, senta, mais. Eu faço você. Tá? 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 Eu fa
Oi, amores, já em casa, já tem bastante tempo que a gente chegou. Eu tomei banho, fui rezar, enfim. E aí, separei ali um bolo pra fazer. Eu fazer um bolo de cenoura daquele jeito, no capricho, com direito a brigadeiro em cima. Tô afim. Gente, comprei os EVA, só que mudou tudo. Porque eu falei pra vocês que eu tava com a intenção de comprar as cores cinza, rosa e amarelo, era isso? Acho que era só essa, eram só essas. Só que eu cheguei lá, gente, mudou tudo, porque eu sou a louca do EVA, sabe? Eu tenho tempo que eu não trabalho, e aí... E olha que há pouco tempo atrás eu dei uma geral lá na loja, joguei um monte de EVA fora, porque tava empoeirado, tava juntando poeira, joguei tudo fora, acredita? Enfim, eu comprei um monte de EVA de cores diferentes, porque assim, os que eu queria, no tom que eu queria, não tinha. Só o rosa que eu até consegui encontrar num tomzinho mais bebezinho, tá vendo? Tinha um pincão lá também, mas eu não queria o pincão. Aí eu comprei um lilazinho também, dois tons de lilás, ó, tem esse aqui que é mais escuro. Ó, esse aqui é mais escuro, tá vendo? Aí tem um amarelo, o amarelo eu queria mais clarinho também, não tinha, tinha esse tom. Eu trouxe só três folhas. E aí esse tonzinho de lilás mais clarinho, ó, esse verdinho, tá vendo? E aí tem um verde mais abacate aqui, mais folha, sei lá. Abacate é esse, né? Um branco, né? Porque a gente sempre precisa de um branco. E comprei só duas folhas de cinza. O cinza eu queria bem clarinho, mas eu não encontrei. Só tinha esse. E eu comprei esse tanto de EVA aqui. Eu acho que vai dar pra fazer o que eu quero. E aí comprei também, gente. E porque eu misturei tudo. Porque sabe quando você tá com um plano na cabeça, de repente... Não é que o plano mudou, mas eu tava focada naquelas cores. Entendeu? E aí eu trouxe um monte de cor diferente. E aí agora eu vou ter que me adaptar a isso. Mas a ideia continua a mesma. Acho que vai ficar legal também. Aí eu comprei um cascorês, né? E essa cola aqui que a moça falou, eu nunca usei, gente. Ela disse que cola EVA isopor. Ela disse que é tipo a Tech Bond, que é instantânea, só que ela demora um pouquinho pra dar tempo de você pensar se é naquele lugar mesmo que você quer colar. Diferente da instantânea, né? Que grudou, colou. Não tem jeito. Ela falou que essa que é muito boa, que você passa, cola. Aí tipo, colei errado. Aí dá tempo de trocar de lugar. E depois você deixa quietinho e cola. Falou que o efeito final é a mesma coisa, então eu trouxe, tá bom? E aí a gente levou os meninos pra tirar foto, vocês viram? Ficaram lindas as fotos, gente, deixa eu mostrar pra vocês. Ai, gente, eu tiro foto com aquela mulher, eu tenho foto minha de quando eu tinha 5 anos de idade, que aquela mulher lá tirou. Então ela é assim, tiradeira de foto, tiradeira de foto da família, sabe? Do Helber também, ele conhecia ela desde pequena. Antigamente não tinha esse negócio de tirar, gente, essa facilidade na fotografia que a gente tem hoje, né? Que a gente tira foto toda hora de qualquer coisa, do celular, da câmera, do computador. E tá tirando mais foto 3x4 agora, porque foto 3x4 tem que revelar, né, gente? Aí o povo vai lá pra tirar e revela. Olha só que coisa mais fofa da Belinha que ficou. Ela sorrindo. Achei linda demais. Ó. Tá com a capinha. Lá vem ela, deixa o saco. Tô mostrando mesmo. Ó, deixa eu colocar aqui. Foca trem. Aí, ó, que coisa mais linda de mamãe, bonita. Bonita de mamãe, gente. Isso aqui é bonito demais de mamãe. E aqui a do Davi. Deixa eu tirar uma. O do Davi também deu aquele sorrisinho maroto dele, assim, tipo, tô nem aí pra tu. Ficou lindo, né? A do Daniel não vai precisar, porque ele vai permanecer na mesma escola e a matrícula dele já permanece. Isso aqui é porque vai trocar de escola, então precisa de fotos 3x4. Então, já tá tudo ok. E acho que a semana que vem a gente tem que ver... Ir na escola pra confirmar a matrícula, fazer tudo isso. Então, ainda falta tirar xerox
da documentação que eles pedem e tal. Derruba não. Da documentação que eles pedem e acertar tudo. Gente, agora eu vou fazer meu bolo, eu vou guardar isso aqui. Os meus coelhos estão lá centrifugando, vou colocar pra secar. Vou dar tchau pra vocês aqui e vou fazer bolo, vou fazer outras coisas, vou estender roupa no varal, para o vídeo não ficar muito grande também e eu não ter dificuldade também não liberar ele tão tarde. Ontem eu liberei o vídeo, já era quase 11 horas da noite. E ainda tem gente que assiste, eu amo vocês. Tá bom? Deixa aqui um comentário, por favor. Eu vou ficar devendo, talvez pra amanhã, a gente tirar as coisas aqui do quarto. Gente, as coisas vão se encaminhando à medida do possível, por favor. Me entendam, tá bom? Beijinho, beijinho, tchau, tchau. Até mais, tchau. Oi, amores, bom dia. Hoje é sábado, eu tô com a mesma roupa de ontem, porque eu vou dar uma trabalhadinha aqui, tá? Depois eu coloco pra lavar, mas ela tá limpa, não tá suja, não. Gente, são 10 horas da manhã, 10h04. Eu acordei agorinha, 9h40, mais ou menos. Já tá um calor aqui nesse quarto. E vou falar com vocês rapidinho, aqui. Ontem eu fui dormir tarde, eu fui dormir, já era quase 1 hora da manhã. Tava assistindo filme com o povo da casa. Hoje a galera acordou cedão pra ir pedalar e eu fiquei dormindo, porque ninguém merece. Aí fiz o café agora, mas eles tomaram o café deles de manhã, fizeram a vitamina ali, comeram e foram pedalar, sabe? E agora eu vou... O Davi já limpou a casa, a Belinha já lavou lá fora, fizeram tudo isso antes de sair. Eu fiquei dormindo, eu e Daniel. Daniel tá dormindo ainda. E agora eu vou dar só uma aspirada. Como o Davi já limpou, fica aqueles pozinhos, né? Aquelas coisinhas nos cantinhos. Eu vou ainda dar uma aspirada que eu gosto de dar no sábado. Né? Eu acho que uma semana é o suficiente para ficar sem aspirar, né? Então vou fazer isso e tenho a roupa no varal para recolher. Não vou fazer muita coisa e hoje a gente vai para minha sogra também. Depois disso, bom dia! Vou ter um medo que eu vire a câmera. Olha, escondidinho, só parece a ponta do nariz. Vou acordar agora. E aí, gente, eu vou fazer isso porque eu tiro esse peso da minha consciência, tá bom? Então tá bom, tenho que lavar o banheiro também, quero lavar. Então, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Gente, acabei de acabar casa toda. Eu fiz a mesma coisa, nem levei em consideração o fato de Davi ter limpado a casa, de fiz tudo de novo, porque acaba tendo aqueles cantinhos e tem esse olhar clínico aqui da pessoa louca, né, da limpeza. E é faxininha de sábado, e eu fico tão feliz durante a semana quando eu consigo fazer essa faxininha de sábado, ou no domingo, ou no sábado, no final de semana, né? Porque na semana a gente vai levando mais tranquilo. Na semana tem horário pra fazer almoço. Agora nas férias até que não. Mas eu acho melhor. E eu também não gosto de ficar usando o aspirador de pó diariamente, né? Então eu tiro um dia da semana pra usar e eu dou aquela geralzona. E tá tudo ok. Deu até uma quebradinha nele ali, que soltou a parte de encaixe. Depois eu vou ver se eu consigo desencaixar pra colar de novo. Eu coloquei de molho aquela parte... Da parte que fica o pó todinha, dá junto com os tapetes, com o refil do mop. A casa tá cheirosa, gente. Eu usei essa essência aqui que a Sara Carmo me deu, ó. Ó, Sarinha, minha casa tá com esse cheirinho aqui que você me deu. Eu misturei dentro daquele borrifador do mop, eu misturei álcool, um pouquinho de cloro, bastante essência pra ficar cheiroso e um pouco de detergente e água pra limpar e dar cheiro de uma vez. Aí agora eu vou tomar meu banho, que já é quase meio dia, a gente vai pra minha sogra, ainda bem que deu tempo pra eu fazer. Tá todo mundo dormindo, gente, os atletas da casa, sabe? Ai, bora acordar cedo pra pedalar, não sei o quê. Todo mundo dormindo, capotado, né? Agora eu vou tomar meu banho. Chuva!
Fecha aí a porta e a janela. Chuva, gente. Acabei de tomar meu banho libertador. Tomei a metade de um paracetamol também. Abafa. A pessoa. Alô, gente. E lavei o cabelo. Eu queria falar sobre creme. Às vezes as pessoas me perguntam. Quando eu mostro minha barriga, não vou mostrar agora porque eu tô de vestido, né? E as pessoas falam, nossa, não tem nenhuma estria. E realmente, gente, quinta gestação, eu nunca tive problema com estria na barriga. Eu tenho algumas no bumbum, assim, do lado, sabe, no quadril. Dessa vez não deu nenhuma daquelas roxas, mas na gravidez dos meninos deram. Dessa vez não deu nenhuma. Eu uso, gente, creme normal, mas eu uso bastante, eu passo sempre, não deixo de passar. Grávida ou não grávida, eu sempre usei bastante creme hidratante, né? Não fico sem. Então agora eu tô usando esse, mas pode ser esse, entendeu? Não tenho frescura com creme também, não. É só hidratar. E agora eu vou secar meu cabelo, gente, porque já é quase meio-dia e a gente tá bem atrasadinho. Vai, mamãe, se arrumar. Gente, acabei de passar o secador. Olha só como é que tá o meu secador. Como é que tá o meu cabelo? Só com... Aqui a luz fica melhor, né? Tô vermelha por causa do calor do secador, gente. É só com a quintura do secador. Tá vendo? Ele não tá enrolado. Ele tá liso. Ainda com aquela progressiva. Ih, esqueci. Aquele que eu fiz vídeo pra vocês... da Prolice, ele já acabou, já joguei a embalagem fora, que tem ali não é ele não. E eu vou passar a chapinha agora assim nele, só assim, chuc, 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 sem separar, sem nada, rapidão, só pra coisar um pouquinho as pontas e baixar um pouquinho o volume, mas olha, ele já tá meio enroladinho, entendeu? Se eu passar, vê aí atrás como é que tá, se eu conseguir colocar, também não acho ruim não, se eu fosse, quando eu geralmente deixo ele mais... preso, eu deixo ele só assim, só no secador. Mas eu vou passar rapidinho aqui pra ficar mais um pouquinho. Mas só assim, fa, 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 fa. Acabamos de chegar em casa. Foi um dia maravilhoso daquele jeito. Eu conversei muito, ri muito. Tinha duas irmãs da dona, da minha sogra lá.
E aí a gente conversou muito. Tem uma que mora num lugar bem longe. E aí eu catei um monte de manga de novo. Não precisa, é legal que não precisa nem pegar no pé, porque no chão já tem um monte. Tinha chovido, então tinha acabado. Assim que a gente chegou, tinha acabado de cair um monte de manga. Falar nisso, tem que pegar que tá no carro ainda. Senão o Heber vai trabalhar e leva minhas mangas. Eu quero chupar ainda hoje. E as mangas de lá estão maravilhosas. As que eu peguei semana passada acabaram ontem. Então foi no tempo certo. E aí a comida nem se fala, né, gente? Nem se fala. Eu não gravei muito porque a gente fui curtir, fui conversar, fui bater papo, fui rir, né? Choveu, foi uma chuva muito gostosa, foi uma tarde deliciosa, como sempre é. Cheguei em casa agora, Daniel acabou de tomar banho, a família tá tomando banho e eu vou editar vídeo, tá bom? Vou editar vídeo. Eu vou ficando por aqui hoje e a gente vai continuando por aí. Deixa um comentário aqui pra mim. Beijo, beijo, beijo. Tchau, tchau.